E aí, galera, beleza, galera? Então, galera, fazer parkour aqui, galera. Então, galera, que eu aqui, galera, que eu aqui, galera, se inscreve no canal, eu estou aqui. Então, galera, isso daqui, galera, isso aqui, galera, bora. Boa fazer parkour, né, Miguel? Fazer parkour, bora. Agora, mas vou fazer parkour, vamos lá, vamos lá. Parkour, João? É, parkour. Vamos lá, Miguel. É um, é dois, é três e já, vai. Vai, peraí. É um, é dois, é três e já. Vamos fazer parkour. Beijo, beijo, beijo. Peraí, peraí, que? Vai. Eita, amiguinho. Vamos lá. De novo aí. Vai, pula. Você pulou, amiguinho. Ai! Cai. Não, quero não. Ai! Cai, tudinho, peraí. Tô solto. Já tô indo, já tô indo. Quero um verde. Já tô indo. Peraí. Tô de Ai. Verde. Tá de verde, né? Uhum. Não, agora tem azul, tá ali, ó. Agora daqui é meu. Uhum. Aqui é meu. Uhum. Eu tenho verde, né? Uhum. Vai, fica de verde e azul, Miguel. Vai. Pedro. Vai. Nossa, verde. E buguei. A bola brilha. Agora me isso aqui, Miguel. Aqui, ó. Vai. Vai, Miguel. Ai. Ai. Cai todinho. Cai. Não? Vai. Uhul. Vai. É, cara. Ai. É, cara. Cai todinho. Nossa. Vai cair. Vai, maneiro, cara. Põe o carrinho aqui. Vou pegar carrinho. Pega meu carrinho, Miguel. Carrinho. Vou pegar carrinho aqui. Pega carrinho, Miguel. Peraí, peraí. Agora a moto. Não, é meu, Miguel. É meu. É meu, Miguel. É meu. Quero esse aqui. É, sai daqui, sai. Esse aqui é meu. Agora, peraí. Rápido, John, tô sentando. Vai, já. Ei, meu amigo. Ah, não, amiga, não. Bora lá, Miguel. Vou fazer parkour aqui. Ai, mentira. Que tô cagando, o quê? Tô cagando, tá cagando tu vê. Vai, já. Eu que tô cagando, o quê? Vem, Miguel, vem. Tá cagando não, Miguel. Tá cagando não, né? Vem. Vamos lá, sobe aí, Miguel, sobe. É pra mim, sabe? Peraí. É. Vai. Nossa. Voa todinho, voa. Peraí. Vai. Fica aí. Peraí, tô chegando. Peraí. Vai, Jungman. Vai, tô caindo, vou cair. Vai, Jungman, me consegue. Vai. Manda direito, vai. Ih, buguei. A mana melhor. Vai, Miguel, que não existe aquilo. Vai. Isso é rápido, né? Vou guardar coisa, ó. Peraí, vou guardar coisa. Peraí. Um bloco só. Vai. John, cadê você? Tá segurando, não? Não. Vai. Pera, Felipe Costa. Tá, peraí, vai. Vai. John. Peraí. Ai! Caiu. Olha, eu tô conseguindo. Vai. E sim, galera. Olha aqui, galera. Se dá esse parkour, ó.
Ipa. Tô bugado, pera. Tá bugado, né? Tá bugando, né? Nossa! Olha meu creeper aqui, creeper. Oi, Miguel. Oi. Uhul! Esse parkour de... É legal esse parkour, né, Miguel? Uhum. Nossa, vidro. Vidro? Vai. Já tô quase cegando. Olha, Miguel! Oi. Blocos! Nossa, arco-íris. Vai. Ah. Miguel, cai. Ai! Ai, John, ai, caiu. Esse parkour daqui, Miguel, parkour. Consegui. Conseguimos. Vocês ganharam, John e Miguel, tem barra de ouro. Lê aí, Miguel. Vocês ganharam, John e Miguel, barra de ouro. Barra de ouro? Nossa! Só um. Vai, Miguel, pega. Eu peguei só um. Tá, vai. Eba! Pegar as coisas. Tô pegando, Miguel, a coisa. Assim, Miguel, assim, ó. É, pegar a barra de ouro. Eba! É meu, tá? Tá. Agora... Esse aqui é meu. Ipa, buguei. Quer pegar, Matiê? Bora pegar todos, Miguel, bora. É meu, Miguel, é meu. Tá. Peguei. Eu também quero pegar. Eba, ganhamos. Agora eu ganhei. Ganhei. Eba, né, Miguel? Barra de ouro. Né, Miguel? Pode me tô bugado, tô bugado. Barra de ouro. Nada me faltará. Bom, galera, você gostar do vídeo, galera? Então, galera, cuidado aqui, galera. Cuidado aqui, galera. Inscreve no canal, eu estou aqui. Então, galera, que já ganhei. Segura esse barra de ouro, Miguel. Segura. Então, galera, daqui a esse barra de ouro aqui, galera. Agora se inscreve no canal. Eu estou aqui. E daqui, galera. Daqui, galera, se inscreve no canal. Eu estou aqui. Então, tchau, galera. Sai do jogo, Miguel.